Vamos lá. Nossa, olha isso. Eu vou falar não. Tá saindo nada. Esse tomou HS. O cara acertou na smoke? O cara não nem viu que o cara saiu da smoke, atirou e acertou os três. 3 HS. Os dois. Os três? Três. Os três. 3 HS. Nossa. Eu não vi nada disso. Nossa, ele tipo... E foi muito rápido. Não, eu nem... Eu não vi de onde é que eu tomei. Eu não vi também. E eu tava do lado. Tá bem. Tem um tapete. Tá? Acho que não tem nada a ver. Quase nada. Segue nós aí, irmão. O cara fica assistindo e não segue o cara, mano. Nunca vi disso. Porra, tinha que ter esperado. Na tua esquerda. É. Tava subindo. Tem um aqui, dois B, dois B, dois B. Puxando, ruxando, ruxando B, ruxando B. Ah, tem mais zoom aí. Achei que o cara tinha ido pro NIP. Errou. Porra, errei, pô. Espera um pouco, nós mata esse cara, W. Ruxou, ruxou. Ruxou meio. Ah, mano. Eu tô caminho de rato, velho. Cemitério. Ah, não. Joga muito, tá muito. Tô muito miado, mano. Puxa. Os caras rusharam o B, ninguém vai.
O problema é que o cara deixou passar, ó. O cara vai ficar rushando, mano. Vocês tá vendo que tá rushando o B e vocês saem correndo no meio sem olhar pra trás. É só fazer uma molotov que eles não rushem. Tomou dois. Deixa eu forçar. Come on, let's go! O cara me dá 20 TK. Avançou meio já. Um monte isso. Dois meio aqui nas costas. Tô só esperando. Vou abrir contigo. Não vieram? Ah, não. Os caras não vieram, velho. Ficaram com medo da pistolinha. Correram pra base. É. Quer fazer agarrar todo mundo ali na B, mano? Faz uma molotov. Mano, faz uma molotov só e deu, que os caras não vão rushar. Não, molotov é agarrar, pô. A gente domina. Tô sem respawn pra fazer molotov. Mas não vai todo direto. Mundo. Marca MF, ali o azul. Vou fazer agarrar. Alguma coisa? Tirei 64 do B. Tem um da B com 36. Que isso? Ah, velho. Como fode. Mano, 3 dos 2. Olha aí, mano. Como é esse cara, mano? Foda-se, mata esse cara. O domínio tá com 36. Domínio 36. Mais um meio. Só tu dá cara pra Negev, Kuk. Esperei ele gastar 3 vezes as balas. Vem B comigo aqui, alguém, todo mundo. Quer dizer. Let's go, let's go! Tem que fazer HE ali. Vamos fazer duas molotov e HE, mano. Não dá pra saber. Não, cara. Puxou o meio já, hein? Nossa. Vamos com calma aí. É, vocês, deixa eles ganhar o mapa, velho. Eles estão rushando. Qual é a dificuldade? Deixa eles ganhar o mapa, se posiciona e pega eles avançando. Avançado. Ah, você já WP meio, você tá fazendo o que, cara? Mais um no meio. Tá, show, show. Tapete, entrou tapete já. Dentro do campo, dentro do campo.
Plantei lá no canto. They can't stop the bomb now. Hello? They are shooting at me. Do Xuxa recua. Tá de alpo. Tem um cara morto na arma. Morto. O cara tá morto. O diabo tá morto aí, Tix. Dois pro Nip já. Morto. O cara tá morto. O cara tá morto. Será que eu tirei esse abobado? Setenta. Eu acho que os caras do outro time entraram na minha live só pra ver se tava com delay ou não. Um campanário. Cadê o cara, velho? Pulou da janela no lado dele. Moscando aí, mito. Não tinha como saber que ele ia pular igual um doente com a MMF, mano. Será que o que menos mata, mais fala, né, mano? Incrível. Puxou bem. Tá nas costas de vocês, o tapete. Tapete costa, ó. Tapete costa. Uma janelinha. Abre o meio, gente. Não consigo. Caralho, na hora que eu viro, o cara aparece. O cara não consegue abrir junto, né? Oh, para de morrer na B aí de início toda hora. Quer ver, eu vou segurar o rush deles na B. A gente tá ganhando a partida na A aqui.
Mais dois pra B, cara. Eu vou virar pra A. Matei os dois B. Ele tá no bomb da. Eu vi dentro do bomb da. E tomou um cheiro. Menos 69. Não, tá pra onde? Tá com 40, 39 de vida, velho. 40 de vida, só. Vai até lá a live. Não, tá. Tá com delay. Porra, não comprei colete. Mais outra pra nada. Fica recuando, vai. Passa um time aí, velho. Queimei a life de todo mundo. Descer aí não, né? Só mesmo. A gente tá perdendo pra isso. Os caras rush não conseguem marcar, velho. É só marcar recuado. Ou vai lá e contesta B.
Ah, não. É, de CT vai ser difícil. Eu sou parceiro de arriscar 3B, o que vocês acham? Eu sou parceiro de a gente jogar junto, velho. Deixa esses dois aí em algum lugar e a gente pega. Não, porque daí vai entregar o lugar deles, né? Acho que tem que. Vamos fazer 3B no pisto? É mais provável. Uber. É todo mundo B, foda-se. Não, vai 3, vai 3, fica um tapete e um nip. Fica um tapete dois dentro do bonde, vamos assim, dois dentro do bonde B, eu vou tuar a cara lá, se eu morrer eles vão pensar que tá vivo, clear, aí você mata todo mundo, já era, GG. Meu Deus. Vou pegar tapete. Fica bem no bonde. Daniel. Vai ser pra lá, né? Vamos voltar B, eu acho. É, caiu A, caiu A. Não tem condição, cara. Me dá um realmente pulando, velho. Mano, caiu um cara A, velho. Um cara. Saiu todo mundo A, B, e os caras acabando esperando, velho. Não caiu um, não. Entrou tinha três lá. Três tapete. Ah. Sempre aqui avançar pela banana, velho. Sempre dá merda. Caiu tudo lá. Tudo. Falou tudo. Não precisa avançar pela banana, dá a volta. Mano, falou tudo, GG, mano. Não tem o que falar. Let's go! Pulou tudo e morreu dois deles e três nossos. Morreu um da, os outros dois morreram aqui na B. Ah, é. Tromei. Nip. Já nipou já, arco B já, velho. Aí, piscina, mano. Tem um meio. AK no bomb lá. Pode virar lá, qualquer. Pra ruxar nip, eu tô cego. Tem um aí, Tigre. Peguei um aqui. Alguém olhando o NIP? Eu. Esse aqui. O cara não pega. Sai do nip, hein, Tix. Counter-terrorist win.
Não vou fazer HM, tô atrasado. Roger. Play não vou fazer não, hein? Mas vamos lá. Espera, Coca. O cara te matou pulando ali, ô Tix? Aham. Eu vi só ele, a cabecinha dele pulando, eu ih, matou o Tix pulando. Com aquela arminha, bosta. A Tech9 deu uma melhorada agora. Como é que atirar pulando? Sacanagem. É. Entrou meio já, eu acho. Ah, não, é tu. Não, não entrou, não entrou. Entrou meio aí. Mais um miado. Xuxa, xuxa, xuxa. Tá pensando no tapete. Tapete. Tá morto. Meu Deus. Saiu do campanário pro meio. Throwing smoke. Mano, cuidado da tela do cara, tipo, e bem voltar. As ideias do cara. É muito querer da toda essa banda. Como sabia? Já drop, eu culpo. Tá bonito aí, velho. B. Agora que tu fala. Valeu. Será? Não sei, eu não olhei a piscina. Eu banguei a piscina e entrei pro... Nossa. Quer trocar essa B aí, jovem? Primeira vez que eu entrei bem. Aquele jeito que era de lento, hein? Só foi 3 rounds já. 2, na verdade. 3 rounds já? Você tá louco? Três meio, entrou NIP. Tá tudo miado que passaram molotov. Tirei meia lá. Meu Deus. Tá no NIP, zoado. O Vral tá com 45. O outro tá miado também.
Aí. Tá CT, vai CT. Incendiary out. Não vi ninguém. Tô sentindo bem. As três eu caí nessa. Bora. Então deixa aí, Chicks, deixa aí. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. O Molotov vai voltar, viu? Tá. Cheguei, Chicks. Tô tapete. Throwing smoke. Throwing a grenade. Tem aqui na B. Eu escutei muito tiro, já vou pra pegar desse. Vai um só, fica dois aqui. Aqui, tem aqui. É eco ainda, eu acho. Tem aqui, tem aqui. C4 aqui. 12 de vida no bomb. 12 de vida em M. Olha isso, velho! C4 tapete. Uhum. Foi tomado meio. Os dois aqui. Aonde? Bravo, Nip. Nip. Um no Xuxa. Xuxa. Nossa, eu te banguei, foi mal. Miado, tipo, tava nip. Não vi tua posição, desculpa aí. Era só, se tu tivesse falado, eu tinha virado. Não, foi mal, mal mesmo. Mas daí eu dei a cara ali pra redimir. Vou molotovar. Também, só tô molotovando. Incendiary. Vai entrar meio. Flashbang. Não vai, não vai. Laying down smoke. Grenade out. Vai smokar meio. Não vai, Mario, se morrer fudeu. Ah, fica bem lá, pô. Nossa, tomei um helmet. Não é vai, acho que limpou. Ter passado pro Nip. Falta não. Não tem como pegar, pegar e voltar. Tá com 10 life, 10 life. Grenade out. Tô morto. Vem amarelo. Throwing flashbang. C4 tá aqui no bomb, viu? Eu vou descobrir onde ele tá. Counter-terrorists win.
Pega aí, pô, esses caras não erram tiro não, velho. Tomei, agora o cara entrou campanário ali e tomou só uma bala na cabeça, velho. Dropa aí, ó. Alguém dropa aí, mano. Passa ele aí, bait, mano. Bora. Entrou um meio com 26 de life. Ficou. Mano, eu tô achando que vai ser B ainda. Também tô achando. Tem um cara B aqui já. Smoke aqui. Flashbang. Muita bang B. Já virei, pô. Tem mais um miado, tem mais um miado. Pode ir, pode voltar lá. Não, não passou ainda não ainda. Passou sim, mano. Tem molotov. Sangue por cima. Com mais nada. Tá pra costa, cuidado. Tá. Ah, mano, ninguém clicou, velho. Vamos jogar pra ganhar aí, compra. Mentira, velho. Entrou o tapete. Nip já. Toma essa bala na smoke aí, co. É foda, né? Smoke, velho. E eles que smokaram, se tivesse sido eu, ainda vai. É muito bom, cara. Tem no meio, Tix. O MF. Virei lá. Acho que saber. Tem um com um de vida aí, velho. Escurinho? Plantando? Tá louco, velho! O cara me pegou no strafe.
parece que ele tá chegando. Não dava não. Deus, tem um de vida. Não dava pro BTT, deve ter pegado o C4 pra mim. Caramba, pegou no strafe, velho, tá louco.
SPK sabe muito, né? Agora mata um. Eco, eita. Se eu fiz um scout aqui. E eu matei três. Foda-se, ganhei um round. Ah não, tô chorando aqui com a barra. 2,5. Nossa, vai jogar guerra. Tá em volta, volta, tá olhando pro baixo. Bicho. Bicha. Tomou realmente escuro. 9 de life escuro em cima, Coke. Tenta pegar o escuro aqui, velho. Ele vai recuar agora. Deu menos escuro aí. Galera, mano, vem pra base aqui, vem pra cá, vem pra cá. Vou tentar pegar quem tá lançando. É, só esse moleque. Vai tomar do escuro baixo aí, tá, do loucão. O DP tá com 9, entra com o cara lá. Um altar não era e outro bomb. Tem 10 dele. Tem 11. É o Olá. 3. O cara levou uns 2 segundos pra conseguir dar um tiro de scout no outro. Vai entrar fundo, Tins. Vamos, manda a banca. Parte 2, parte 2. Tomei o HE. Tomei 2 HE. Linda. Um fundo avançado. Calma, calma, vou te ajudar aí, o laranja. Vou plantar pra varanda. Tá pra varanda, bom. Tem um CT. O cara tá na base ainda, velho. Rampa último. Rampa último aqui. Não vai vir. Já correu para a rampa. Quase CT o cara, que porra é isso? Foi essa rampa que ele falou. Quase CT mudou de nome. Age, age, vai varanda rápido. Só puxa a faca e vai. Vou te dar a couve smocando. Puxa. Pode. Vai. I'm throwing a flashback. Flashback. Errei. I'm throwing a grenade. Bora andar rápido. Bora, bora, bora. Throwing fire. C4 varanda lá. Smoke. Varanda tem, eu acho. Quer ir bela ou te dou o couro? Acho que é eco deles, hein? Crava... É, não vou ir na loucura, que é eco. Se quiser ir bem, eu faço banho, mano. Crava o tar só, vamos esperar o rosto deles. Ok. Corre por baixo. Yes. Não, entrou isso por não. Grenade! Boa! Porta. Não entra com a C4, tá? Calma, que isso? Porta da B. Ele vai pegar uma AWP lá. Grenade.
Que isso, velho? Tá com meia vida. Tá com 15 de vida, 15 de vida dentro da B. Você pra que desespero, velho? Tá faltando 15 segundos de round pra rushar smoke no bar. No, vamos comer no bar, B, respawn tá bom aqui, ó. Nas quatro. Fala demais e faz de menos, hein, João? Ah, vou mutar esse cara. Desespero pra entrar lá. E os outros? Vem. Carinha que morreu ali pro Érico ali, como é que faz? Nem vai. Tá molotovado aqui. I'm throwing a grenade. Smoke. Flashbang. Tamo realmente, tá atrás do smoke, dentro da smoke pra direita agora. Ah, 92, velho. Não tiraram nada do cara. Falaram nada. Não apareceu ali, velho. We will make them cry. Tudo isso por causa de um round de eco, velho. Do meio. Não dá pra saber. Puxa o varanda. Puxa o varanda. Tomou o helmet na varanda.
Opta pra base. Vamos pra. Deixa o escuro aí, foda-se. 19 segundos. Salva esses caras, salva as armas. Ai, ai. Tem que ter ido B, velho. Não dava tempo. Não. A hora que o Kog falou vamos lá, tinha que ter ido B. Rápido. Bom, o cara da A tá miado, velho. É por isso que eu vim. Matei o cara da A. Mas se 3 viesse B, eu pegava o cara do mesmo jeito. Tenho certeza que tinha um A e um B. Dois pro meio. Tá na base ainda. Que arma? Vai ver, vai ver. Os caras não vêm, não adianta. Os caras ficam parados. Foram base. Três. Não vai, não. Não entra sozinho. Não entrega o round assim. Smoke meio. Fora da porta. Bom, rush aí, Bolsonaro. Tudo bem. Meteu o P90. Aham, entrou na raça. Aí eu mutei ele. Isso é muito chato mesmo. Ah, moleque, passou o tempo inteiro falando, mutei. Pode ser eco. Cuidado no rush costas meio aí. Flashback. B tem. Olha o que também é aqui. A livre. Olhei tudo aqui já. Tá aí na varanda.
ficar no meio. Eu vou entrar na... no fundo aqui. Vou meter varanda rápida. Não, não, vocês não vai, vai os dois então. Juntos, ou vai varanda os dois ou vai fundo. Olha um pique aqui. Vou bangar pra ti ou não? Banga ou não? Não, vou entrar na mira direto. Cara cego, velho. Meu Deus do céu, os caras estão vá flash. Vai. Fome, bom. Nossa, me adaço, meu Deus. 9 de vida. Acabar de CT. Quantos pontinhos? Vai em varanda. Acabar de CT, acabar de CT. Acabar de CT. Por que só vem essas nabas aí? É. O cara ainda morreu pra ele na porra da, do bombe, velho. Tem que te mutar também, tu fala muito. Vou pra bang, velho. Tá pra B, Coke. O cara saiu das tuas costas, viu? Tinha dois meio, Cook. Um pra base e o outro pra B. Tem um aí na porta. Meu. 5 segundos. Pro meio. Mano, como é que o cara deixou o outro me tirar? Ele não conseguiu acertar os tiros. Ali embaixo dele, velho. Ele de AK, como é que conseguiu acertar o tiro? Acertou 3, 4 tiros na caixa antes de acertar o tiro no cara. Nossa, velho. Meu Deus do céu, cara.
Pega o flashback. Sei jogar, mas eu vou ruxar todos os rounds. O cara morre no freeze time, velho. Spook, filho da puta, não dá pra fazer fundo, nada. Foi que deu certo antes. Vem no fundo aqui comigo. Esse outro imbecil aí não faz nada também. É só nego doente que cai, velho. Meia vida, velho. Consegui acertar nada. Aqui os outros não andam, não fazem nada. Morreu, velho. É do caralho. Matou. Tô bem. Tem um escuro. Eu tô olhando meio varanda. Varanda. Os dois varanda. VHM e voltar. Vai fundo. Fazer molotov. Fazer uma smoke, vou ajudar o meio aqui pra você. Smoke. Throwing smoke.
Passando varão. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Laying down smoke. Retro 3B. Olha o meio, mano. Rock. Ai, velho. Tu não fala. Rápido. Porque eu não fico olhando, velho. Tô cego. Tô muito cego. Tem um. Entraram dois, um miado, aí boa. Tem mais dois. Pega pé. Você quanto aí? Um bunker. Passou já dois bombos. Passou dois por bomba. Fudeu. No cu, velho. Avisa que vai fazer a bang no fundo ali. Nossa, o cara mirando escuro baixo. Eu tô vindo no chão. Eu vim no chão na B o tempo inteiro. É. Não sei quem é que tá chutando lá, mas tem um chutando. Pô, deu muita sorte. Do not be afraid, let's go. Vou deixar todas agora. Grenade out. Throwing smoke. Throwing a grenade. Agora não vieram. Laying down smoke. Tinha 10 pessoas. Ah, vai, aqui. O cara morrendo avançando. Um dólar. Um dólar se vamos ir já. Amarelo, tu vai morrer daí. Opa, terreno.
77. Eu tenho alp. Ele vai tentar pescar a porta. Ela tá no meio ainda. Tá esperando ela. Tá aí na direita, em cima, depois... Pescar meio aqui, foda-se. Mas não, velho, vai lá na B. Nós vamos segurar o fundo aqui agora. Laying down smoke. Passando varanda, eu acho. Passou varanda. O cara vai morrer, velho. O cara vai morrer. Ele passou tá dois. Esse cara é muito susto, tadinho. Como que cai esse cara, velho? Vamos morrer ou tirar a varanda? Nossa, nossa. Que azar. 62, tio. Matei 4. Não tem cara nesse porra desse Bolsonaro aí. É, né? Volta logo isso aí, vai sair da tela. É, não volta. Por que atirou em mim? Doente, velho. Avisei pra dar TK nele. Não acorda. Ah, não, deu tempo de reportar. Primeira coisa, ele sabia que ele ia dar TK, velho. Sabia, tava escrito. Tava assim na cara que ia dar TK.
tamo deadzinho então.